Atenção! Tem rodeio no Chaparral! Dias 25, 26 e 27 de abril, tem rodeio no Chaparral! Bailes com Ivanir Machado, Grupo Minuano Coração Gaúcho e Grupo Gaitaço. Laçadas gineteadas, feira de artesanato e o tradicional churrasco campeiro. Ônibus com saída do Terminal Central. Será nos dias 25, 26 e 27 de abril, tem rodeio no CTG Chaparral! Você não pode ficar de fora! Esse é o tranquilo.